15 signs you have a connection with someone. You can be yourself around them. You can have deep conversations. Acabei de assistir a cerimônia do adeus. Eu acho que depois da pandemia tô voltando ao teatro. Que delícia voltar com uma peça tão necessária, tão atual. Eu me emocionei à beça, gargalhei. Eu acho que a peça te faz navegar por vários sentimentos. Então, galera, aproveitem, confiram e venham assistir. Enquanto metade do elenco produção tá ali, as nossas protagonistas, que eu sei que vocês gostam, estão aqui, ó, engajadíssimas, trabalhando nesse corpo, nesse glúteo, pra ficar grandes, gostosas. Que a gente tem que botar em cena, cara. Não, mas vocês estão arrasando. You feel comfortable around them. Não dá, vai quebrar a internet. Gente, vocês estão maravilhosas, é isso. Fiquem com essas duas grandes gostosas. E acabou. Bom dia, rede social. Passando aqui enquanto tomo meu cafezinho nesse domingo, para dizer que a série Sou Eu e Ela estreou, está nas plataformas digitais do Vivoplay, da Claro TV. Foi uma série... Deixa o avião passar. Ai, que delícia acordar assim. Som da natureza. You share similar interests. Espero que eu tive o prazer de contracenar com atores que eu super admiro, como Rony Vilela, o André Ramiro, a direção precisa do Marcos Gomes. É, gravamos no Espírito Santo, um lugar lindo. E a série tem uma trama bem legal. Minha personagem é a Luana. Posso dizer que ela é uma personagem misteriosa. Então, galera, aproveita esse final de semana, esse dominguinho, amanhã, feriado. Quero todo mundo vendo. Depois vocês me contam o que vocês acharam. Confere lá. You always have fun together. Qual que é o seu nome agora? O quê? Todo mundo é... E o quê? O quê? Todo mundo é... You share similar values. You need just know how it feels when you fall.
The Orange, know what to say. Tô com uma manhã de herdeira, malhei. Oi, bom dia. Bom dia, Leti. Maravilhosa. Ama a massagem. Eu amo, claro, ela é milagrosa. Tô vendo o efeito. E Leti, eu tenho que te falar, olha, esse feriado, eu chutei o balde. Foi vinho, foi tudo. De tudo, ela vai me salvar, porque amanhã é de herdeira, mas já já tem trabalho. They understand you even without words. They support your dreams and goals. Say what you wanna say.